Que alegria o Senhor seja sempre na nossa força, São João Batista, rogai por nós. Nós estamos no segundo domingo do Advento. Você está fazendo a novena de Natal? Está preparando aí a tua família para receber Jesus? Gente, pelo amor de Deus, assim, eu vou aproveitar o programa aqui hoje. Alguns vão dizer que é a americanização e tal, mas prepara a tua casa. Prepara por dentro e por fora. Põe pelo menos umas luzinhas aí do lado de fora, um pisca-pisca, uma árvorezinha de Natal. Incentiva as crianças. Ah, mas a árvore não é tradição cristã. Surgiu de grupos cristãos também. Ah, mas é o costume dos europeus. Que seja. Não tem neve no Brasil? Que seja. Mas vamos trazer um pouco também o mundo do imaginário. A gente vai perdendo algumas coisas do imaginário e vai perdendo a essência do Natal. Natal eu sei que não é do Papai Noel, mas põe o Papai Noel lá também, que tem São Nicolau na história. Então ponha os elementos do Natal de novo. Traga as luzes para o bairro, para a tua rua, enfeita. Copa do Mundo a gente enfeita tudo. Jogo do teu time você enfeita tudo. Porque para Jesus não podemos fazer o mesmo. Presta atenção, pega o evangelho de hoje, Marcos, capítulo 1, versículo do 1 a 8. Princípio da boa nova de Jesus Cristo, Filho de Deus, conforme está escrito no profeta Isaías. Eis que envio meu anjo diante de ti, ele preparará o teu caminho. Uma voz clama no deserto, traçai o caminho do Senhor, aplainai as suas veredas. João Batista apareceu no deserto e pregava um batismo de conversão para a remissão dos pecados. E saíam para ir ter com ele toda a Judéia, todo Jerusalém, e eram batizados por ele no Rio Jordão, confessando os seus pecados. João andava vestido de pelo de camelo, e trazia um cinto de couro em volta dos rins, e alimentava-se de gafanhotos e mel silvestre. Ele pôs-se a proclamar: depois de mim vem outro mais poderoso do que eu, ante o qual não sou digno de mostrar, de me prostrar para desatar-lhe a correia do calçado. Eu vos batizei com água, ele, porém, vos batizará no Espírito Santo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Batismo no Espírito Santo. Nos anuncia João Batista, o precursor, aquele que vai aplainando os caminhos. Esta palavra é linda para a evangelização. Precisamos de pessoas que possam aplainar o caminho. Eu escuto às vezes aquela expressão de um ou outro que diz: nossa, mas nem reconheceu o nosso trabalho. Ah, quem está aqui para aparecer? Que diminua eu e você, para que Cristo apareça. Se do teu trabalho quem apareceu foi o sacerdote, se do meu trabalho como sacerdote quem apareceu foi o bispo, se do trabalho do bispo frente à diocese quem apareceu foi o Papa ou o Núncio Apostólico, que apareça Jesus sempre. É bonito quando diz: a Igreja Católica está crescendo, aumentou o número dos fiéis. Mas se esquece que diminui todo mundo para que Cristo apareça. Quando aumenta o número de fiéis, aumenta o número de pessoas que professam a fé em Cristo Jesus como seu Senhor. Glória a Deus por isso. E quanto mais eu e você desaparecer, mais o reino de Deus começa a brotar. Quando a gente deixa o nosso mimimi de lado, nossa comunidade das murmurações, das reclamações, a sede do poder, da posse, do ter, do domínio, a igreja do fulano, do ciclano, do beltrano, e a gente começa a ver que tudo isso aqui, ó, é uma grande soma, multiplicação para o reino de Deus. Vou para um breve intervalo. Sai daí não, que eu volto já. Voltamos com o programa Com a Palavra, aqui na TV Evangelizar, direto do Seminário Propedêutico Arquidiocesano São João Maria Vianney,
com o padre Osmair, nós colocamos aí o coração de Deus, ele, toda a sua equipe, todos aqueles que trabalham aqui no seminário, quero entregar os funcionários que cuidam desta casa, que zelam desse espaço, as pessoas que estão aqui toda semana rezando pelas vocações, falaram aqui que tem adoração todos os dias, vem um grupo rezar no seminário pelas vocações, por você, pela sua intenção, por isso liga agora, deixe o seu pedido de oração. 0, a operadora que você utiliza, 41, nosso código de área. 3221-6060, você tecla 2 para deixar o pedido de oração, 1 para evangelizar junto conosco, sendo 1 associado. Palavra de Deus de hoje, Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo do 1 a 8. Veja que no sucinto de Marcos, ele já começa com o anúncio de João Batista. Ele já começa com o Batista que está batizando, o Batista que está anunciando, o Batista que está convertendo as pessoas para Deus. O Batista que está nas águas do Jordão, levando ao arrependimento dos pecados, levando à libertação do corpo e da alma e ao encontro com o Eterno Deus. Isso é massa aqui em Marcos, porque talvez daquela preocupação que tem os outros evangelistas, da genealogia de Jesus, da origem de Jesus, o início da vida de Jesus foi assim, Marcos não está atento a esse detalhe. Ele está atento à missão, à proclamação, ao reino de Deus que se instala nesta terra. Isso é fantástico. Porque nós vamos vendo que no modo austero de João Batista, no modo simples de João, no deserto, né, comendo algo bem rudimentar para nós, vestindo um vestuário que, olha, muitos não agradariam. Mas o que ele quer dizer com isso? O que eu estou anunciando? Eu, João ou Jesus? Então, se eu estou preparando o caminho para aquele que há de vir e que vai batizar no Espírito Santo, eu tenho que diminuir em todas as minhas expressões. Mas entendamos a importância deste que é enviado diante de nós. Entendamos você que está indo hoje ao grupo de novena da tua comunidade. Como eu amo essa época, os grupos de novena. Ah, como lembro do tempo de criança. Claro que o lanche no final, bastante, né? Mas principalmente as partilhas. O compromisso com o pobre, o compromisso com o necessitado, o compromisso com causas necessárias de mudança do bairro, da comunidade, da igreja, as prioridades da missão, o rezar pelos erros que nós cometemos ao longo desse ano. Nós esquecemos da manjedoura de Jesus de pedir perdão para ele pelo tanto de erro que nós cometemos até vê-lo chegar à nossa casa, à nossa comunidade. E aproveitar esse tempo, né, um tempo de reconciliação, tempo de confissão. Procura um bom confessor, procura um sacerdote para você colocar, né, o teu coração em dia com Deus, a tua alma em dia com o Senhor. Procure um sacerdote bom. Incline o teu coração a Deus, prostre-o totalmente diante do Senhor e diga: Senhor, eu quero começar este tempo do Natal com o coração livre. Eu quero iniciar um novo ano com o coração livre. Não é só proposta de financeiro, administração financeira, comprar o carro, comprar a casa, fazer a faculdade. Não, proposta também de mudança, metanoia, radicalidade de vida. Se proponha a tudo isso. E se propondo a isso, que a gente possa começar aqui já preparar um novo tempo. Eu quero, né, lembrar que amanhã nós omitimos, hoje, na verdade, omitiu, Memória Facultativa de Santa Joana Francisca Chantal, mas colocamos ao coração de Deus as intenções. A Arquidiocese de Londrina transfere, então, de hoje a sua dedicação. Amanhã, Arquidiocese de Ribeirão Preto, aniversário do senhor arcebispo Dom Moacir Silva. Que Deus abençoe a toda a igreja, que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua família nesse dia, na paz do Pai, Filho, Espírito Santo. E na paz, Senhor Jesus, até o próximo encontro.